bolada, rapaziada. Tá puta que ela queria sair lá. Queria sair lá fora, eu não deixei. Eu quero... Salve, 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 rapaziada, no nosso canal F Santos 46, certo? Começando mais um vídeo. Naquele big, certo, família? Rapaziada, eu vim aqui antes do vídeo, cara, viu? Eu tava lá, tirando uma resenhinha lá na chácara, pá. Falei, mano, eu vou ter que gravar, velho. Esse moleque inventou de fazer lá uma fogueira lá, velho. Mano, rapaziada, esse vídeo aí merece seu like, merece você se inscrever, compartilhar com os amigos, mano. Vamos pro vídeo, velho, vamos pro vídeo que tá engraçado, família. E é nóis! Vamos ver. Tem bosta nenhuma. Filma isso aí, porque o negócio tá feio. Pega o papel molhado ali com óleo, burrão. A briga pra acender a churrasqueira. Gente do céu, acho que eu vou acender esse fogo. Nossa, Luiz, pelo amor de Deus, filho. Olha o tantinho de carvão que você trouxe, velho. Agora com o carvão. Não, esse carvão aí pega. Bora, Bastião, eu confio em você. Respeita a nossa fogueira, assim. Ah, esse baixão aí, pelo amor de Deus, filho. Bastião de minha tigela. Ah, você pede, né, amor? Vai. O vô vai fazer o quê? Tá pegando fogo, né, vô? Porque ele vai acender o fogo. Quero ver. A cerveja dele já tá esquentando, meu Tá amor. muito, minha pra mim, ali, então. Tá muito pouco carvão, Bastião. Coloca o que tem óleo aí, por favor. Não precisa espalhar óleo no carvão, só faz Aqui fumaça. o papel, aqui, ó. Não precisa, só faz fumaça do jeito que tá aí. Você ficou aqui 1 ano e não acendeu. Mas que briga. Tem um monte de livro lá. Vou pegar e vou. Bastião, filho. Rodolfo e Caio. Aqui o fósforo. Tá parecendo mais o dedo do louco. Acabou, o óleo acabou, não vai dar pra acender mais. Tá louco? Aqui, olha, acabou. Pronto, aí caralho. bota fogo na mão do outro. Para de acender o fósforo, nem tá pronto Dá aí. licença, o negócio. Olha lá, agora. Todo mundo aí, velho. Agora vai, agora. Peraí, deixa o Londres. Calma aí, deixa eu Bora. botar aqui. Isso aqui é melhor. Papel higiênico, é o que de limpar a bunda, é sempre o melhor, mano. Sai daqui, Baixo. Você ficou 1 ano aqui, gastou tudo o óleo, o álcool. Dá licença e vai tudo embora, cara. Olha o vô. Ah, cada O vô hora. vai trazer gasolina. Gasolina, mulher. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Vai dar merda, vai. É assim que acende? Peraí. Agora nós tá fazendo certo. Agora vai, hein? Pera lá, você vai ver como é que pega. Ó, Não, aqui agora pega também, o vô. bagulho Do vai jeito que pegar tá aqui fogo pega. mesmo. Vai pegar fogo no teu mão. Do jeito que tá aqui pega. Dá acende o fósforo. Vai gastar o fósforo, você falou? No papel, filho. Vai. Depois que não é pra acender que vai gastar. Pera aí, vô. Não apela ainda não. Na pele ainda não. Ó, vô, já contrata os bastiões. calma. Vem, Janina, viu? Sabe fazer fogueira? Ih, Tá molhado. Mas tá tudo molhado. Rapidinho agora. Olha, molha o papel. Não precisa! Nossa, não entendeu ainda? O óleo, o próprio óleo, ele queima sozinho. Não abafa não, senão não vai apagar. Tem que abafar. Isso vai ficar doente, senão não Tá sem oxigênio, não vai pegar. É, rapaziada. Pegou, vô, pegou. Tutorial como acender uma churrasqueira. Ah, deixa eu jogar um pouquinho de gasolina. Vai, joga pra queimar prestando desse atrevido aí. Já era, do jeito que tá aí, é só esperar. filho. Olha lá, vamos ver. O negócio é só esperar agora. Não joga não, vô. Sai daí que ele vai Não jogar. joga, vô. Sai Não precisa, vô. Não precisa. Mas eu queimei um monte. Não, eu sei, mas Deixa ele jogar a gasolina, ele foi lá buscar pra isso. não precisa, desgraça. Senão vai apagar. Bora, Bastião. Se vocês não querem que eu taque a gasolina, eu vou beber ela. Eu vou beber. Ah, vô, velho. Tá com verdadeira. Não pode. Não abafa não. Ó, o oxigênio. Se você não abafar, ela não acende. Agora, Latinha aí, cuidado. você viu o tanto de óleo que nós gastou? Míseros olhos. Agora, esse... Olha. Com um pouquinho de gasolina aí acende o fogo. Não inventa. Não, tem que põe acender as o carvão madeirinhas. primeiro. Tem que acender o carvão primeiro.
Não vem não. Deixa Mas eu você ver. já perdeu essa chance. Para de palpitar. Não, coloca as madeirinhas Não menores é aqui. ó. agora, a madeira tá molhada. Você nem sabe acender, foi ele que acendeu. Eu já não tava fazendo Não, assim? ele que fez tudo o processo. Parece criança de sexta série. Mano, é muito sensacional. Você quer copião? Copiãozão. Muito campeão. Ai, fiote. Deixa Eu aquecer vou na dar madeira. Não sei. Deixa aquecer na madeira. Daqui a pouco. Sabe o que é isso? Filhinho mimadinho. Aí, ó, você vai... Nossa, feio. Deixa assim, ó. Você tá desmontando tudo que nós fez. Não vai aquecer nada. Tem que esperar. Chorar, eles gritam de lá. Filha da puta, Júlio. Deixa, pai. Não mexe não, filho. Só vai colocando aqui. Agora vamos pro Chaves. Calma, vô. Não apela não. Vai Você- chegar, vai Esse chegar aí só. é na hora que nós for pra atacar na madeira, você põe. Deixa acender o carvão. Eu posso dormir agora? Ai, não, tio, espera ver se Acender real. Ah, agora vai ser. Agora vai, agora vai. Tem que colocar. Espera, fiote. Você ficou um ano não acendeu o bagulho. Agora você quer dar palpite. Agora que você tá vendo o fogo subir, você quer dar palpite. Ah, não. E ainda vai falar que foi ele que aceitou. Não, e ainda me xingou, eu ali sentado. São Bastião de bosta. Mas nem foi você que acendeu. Respeita a minha história, filho. Respeita minha fogueira. Eu já tava acendendo, o tio só chegou Aonde pra... você fez fogueira? Em casa hoje. Na churrasqueira até o padre faz. Mas esse fogo aqui é de churrasqueira. Não, é de calçada. Não tem nenhuma churrasqueira aqui. Mas é igual de Vai churrasqueira. queimar nem cansado, vai ficar preto, vocês vão ter que pintar. O Bastião vai limpar amanhã, vó. Aqui, ó, o Bastiãozão aqui, ó. Ele que inventou a fogueira. Chama! Vai pro canal, certeza. Pra torar, ó. Eu já tô com o dedo doendo segurado daqui, só vou querer eu Gente. Calma, ainda não é a hora, vô. vou Calma. querer gasolina ou não vão, porra? Bastiãozão, chupou laranja com Precisa quem? agora não, agora você já pega aí, ó. Coitado, jogando, se colocando tomar na- o Danone com colher. Você chupou laranja com quem? Tacar a gasolina aí, o fogo vai lá em cima. Vai, não vou. Não precisa mais não. Ah, mas eu acho da hora jogar gasolina só pra dar uma explosão. Só pra ver como que vai. Aí sai todo mundo com o cabelo assim, ó. É, explodir na sua... Todo mundo sem sobrancelha. Só pra queimar a pressão do Bastião. Ah, vou tomar minha cerveja aqui. Eu falei desde o começo pra fazer isso, você não fez. Santa Garoa, velho. Pelo amor de Deus. Tá garoando. E tá garoando, né? Tá garoando. Já vai fazer aqui na Ah, a hora que pegar aqui, nem nunca vai apagar isso aí. Não vai precisar pagar. Tá garoando. Tá garoando. Ah, mas aqui debaixo da árvore, acho que Agora pegou a fogueira, hein? Eu vou guardar a gasolina. não. Essa foi aí que... Aí começa a chover. Nossa, mano, acho que vou ter que trocar. Eu vou guardar a gasolina pra pôr na bicicleta amanhã. Chama, vô, na gasolina aí pra nós ver. Pra nós ver torar agora, vô. Vai, amor, sai daí, deixa ele jogar gasolina. Chama. Não, não joga gasolina não. Na madeira pode jogar. Ali, ó, Lá em cima lá pode, mas no fogo não. É, no joga fogo aqui. não. Na madeira pode jogar, vô. Na madeira pode jogar mesmo. Então eu vou jogar e vou sair correndo. Joga gasolina no, Testando, ó, testando. joga gasolina no pau. Chama. Oi, vô. Agora, Gasolina é água, vô. essa gasolina aí. Cadê a gasolina? Essa gasolina tá igual o álcool do Luiz Fernando. Essa gasolina tá adulterada, hein? A gasolina é 40? Que nem o álcool. Cuidado essa gasolina aí, vô. É, o meu óleo tá mais forte do que a gasolina. Todo mundo afastou achando que o negócio é ruim. É Vai gasolina explodir, vai adulterada. explodir, vai explodir. Gasolina adulterada, Olha velho. o tanto que tá molhado a madeira, ó. Barulhão de água, o bagulho. Como é que ia pegar fogo o bagulho? Eu falei pra você. E eu falei pra você fazer isso desde o começo. Mas eu não quis ouvir Não você. sei pra que pôr papel em cima, vai adiantar o quê? Volta o cão arrependido. Olha só o xixizinho. O que você tá fazendo, cara? Tá filmando? Isso aí dá uma live, rapaz. Vários seguidores. Dá uns 3 mil seguidores.
extintor só pra acender uma fogueira. Gente, tá chovendo mesmo. Ai. Já era, chove. Que mais da hora que quando nós termina de acender, a chuva começa. Né? 3 dias pra acender o negócio. Né? É pra chamar a chuva, a fogueira? É. Ai, gente do céu. Olha, eu cheguei e tava limpinho o caminho. Agora minha avó vai falar até amanhã. Que tava Nós vai limpar, vovó. Não, tinha cheio de folha, não tô falando da fogueira. Amanhã o baixão limpo. É, não vai fazer nada amanhã mesmo? Boa, Bastião. Bastião aqui vai É embora. você. Bastião aqui, ó. Amanhã você tem trampo, hein, Bastião? Olha, Vai ter que virar massa, limpar aqui o caminho. Eu aqui não vou estar Ó, aqui. ó a fumaceira que ele tá fazendo com o papel do óleo. Eu falei pra você tirar esse bagulho. É pra espantar pernilongo, filho. Não, deixa aí o bagulho. É uma fumaceira. É bom que não fica pernilongo aqui. É fumacê. Nossa, só viagem. Tem muito teimoso. Pagou mó rajada, né? E O povo não chegou na gasolina ainda? Não. Já jogou gasolina? Não, mas foi um lixo de gasolina. Quanto gasolina você jogou? Essa gasolina foi só pra assustar o fogo. É hilário. Foi a conta É hilário. Foi Você filmou a gasolina? Opa, Você filmou? Então tá bom. Manda pra mim depois, viu? vai pro canal. não tinha nada. Vai pro canal. É, depois que você terminar de filmar aí, você manda pra mim, tá? Foi 3 Nossa, você ele vai pegou cagar o pau agora. Essa aqui tá podre, o ela vai tamanho pegar da fogo tora da... fácil. Essa tá podre, essa vai... A melhor tem. é, mas tá mais molhado. O que foi isso aí? Cerveja, você quer? Pior que tá galão. Vai. Eita ferro, hein? Se não fosse eu, vocês não tinham fogueira não, viu? Agora vai, hein? Tá bom, tá bom. Agora que chega na gasolina. Bastião, essa fogueira saiu hoje? Calma, doido. É pra abanar o fogo, né? Esses caras são foda. Rapaziada, espero que tenha gostado aí do nosso vídeo aí de hoje. Tutorial de como acender uma churrasqueira. É nóis, rapaziada, tamo junto. Trazer esses vídeos pra vocês também aí, uns vlogzinhos aí, uma zoeira, uma resenha, demorou? É nóis, fechou, chama que chama aí.